Só que se você é aquela pessoa que abriu a conta agora, um mês, dois meses, três meses, já quer para ontem o cartão limite, já quer para ontem um financiamento, e você não tem nada para eles, como que eles vão te ajudar? Né? Vocês sabem que as coisas mudaram, então a cada dia que passa, nós estamos mudando para uma nova fase junto com as instituições financeiras, né? E aí nós temos diversos bancos digitais, podemos chegar até 700 bancos, segundo nota da Isto É, entrevista aos dados do Banco Central, que dentro de pouco tempo nós poderemos chegar a 700 bancos digitais, né? É uma loucura só. Então a gente observa isso, que o mercado ele está competitivo e cada instituição financeira ela cria suas regras. Para quê? Para que você tenha um bom relacionamento com a instituição. Eu vou falar para vocês aqui de algumas instituições pela qual hoje as coisas mudaram. Antigamente a gente fazia isso, dava certo. Hoje eu preciso fazer isso, isso e mais isso, tá? E é muito importante isso porque aquela pessoa que tem um cartão, por exemplo, pré-pago, cartão de Gold, cartão internacional, acredita que só pode parar ali? Não. Da mesma forma que o cara que é milionário não quer mudar de cartão, quer ficar com o cartão Gold, o cara que não é milionário, ele tem o Gold, ele quer ir pro Black. Não tem nenhum problema fazer isso. E nós temos vários amigos, colegas que não mudam o cartão Gold de jeito nenhum. O cara é milionário. Se você tirar a carteira dele, ele vai mostrar um cartão Gold. Aí você brinca com ele e ele fala, ah, eu nem uso daqui, sabe? Ele usa isso pra nem uso daqui e tal. Então, realmente, existem pessoas que podem ter esse cartão e não quer ter, e tem aquele que quer ter e não consegue ter, né? E pode ter, né? Então, por exemplo, hoje é muito comum em uma cooperativa de crédito, quando você abre uma conta num Sicoob, num Sicred, dependendo da cooperativa da sua cidade, você vai chegar lá, você não vai ver ninguém. Você não vai ver nenhuma alma lá dentro, a não ser o gerente, os atendentes e o operador de caixa. Por quê? Porque são poucos clientes que frequentam uma cooperativa, né? Às vezes não tem conhecimento, às vezes não sabem para que serve uma cooperativa, então acaba tendo um pouco de receio de entrar, como eu tinha, né? Eu morei em Santa Catarina, em Concórdia, durante 2 anos, tinha Sicoob lá, eu nunca entrava, tinha vergonha de entrar. Eu tinha vergonha de entrar no Sicoob. Para mim ali só, milionários. Sicoob eu via como milionários, fazendeiros, donos de terras e tal, né? É assim que eu enxergava o Sicoob, né? E pra você ver, besteira. É uma besteira, mas na minha cabeça falava isso, né? Então, eu tô falando pra vocês que você vai abrir uma conta no Sicoob hoje, a cooperativa, no Sicredi, no Prime, no Unicred, esses caras, esse pessoal, geralmente o gerente que trabalha nessas cooperativas vieram do mercado. A grande maioria, se você perguntar pro seu gerente, se na sua agência não tem alguém que era de algum banco, pelo menos um veio do banco. Pelo menos um veio do banco. Então eles têm um macetinho deles de como que funciona a cooperativa. Como que é um grande banco e como que é uma cooperativa. Né? Porque uma cooperativa perde um grande banco, ela é uma formiga. Né? Então, para você se relacionar com uma cooperativa, é diferente de banco. A cooperativa, ela visa que nós, que somos cooperados deles, entregamos alguma coisa em troca. Porque quem faz mover a cooperativa somos nós, clientes. Né? É o nosso dinheiro que está lá, que está sendo trabalhado para que eles façam o engajamento. Né? Então, quando você paga aquela cota capital para eles, aquilo ali vai formando um núcleo. E aquele núcleo, que você não vai tirar nunca, só quando você fechar a conta ou um acidente gravíssimo, né? Uma doença, você vai tirar. Então você não vai tirar, né? Então você imagina uma cooperativa com 13, com 14 milhões de clientes no global, com todo mundo tendo uma cota capital. Cota capital de R$300, outras de 1.000, outras de 5 mil, outras de R$20. Soma tudo aquilo ali, gera uns bilhões aí gostoso. Então quando você se relaciona com cooperativa, quando você paga a cota capital, você está se relacionando com eles. Ali já é um produto que você comprou. Investir na cota capital já é um relacionamento com a cooperativa.
Outro relacionamento com eles é quando você faz um financiamento, quando você compra faz um empréstimo, quando você usa o cartão de crédito e paga em dia. Tudo isso na cooperativa é saudável e você cria o relacionamento com a cooperativa. Eles enxergando que você é um cliente de potencial, você vai ter um cartão Platinum, um cartão Black, o Black Merit que você quer, um Black do Sicred, um Black do Uniprime, um Black do Sicred, do Uniprime, do Unicred, né? Você vai chegar neste patamar. Mas para as cooperativas, você precisa se relacionar. Não é igual um banco que você abre pelo digital e esquece. Pode fazer um teste. Se você abrir uma conta na cooperativa digital, você é obrigado a pagar pelo menos R$20 da cota capital. Isso já é engajamento com a cooperativa. Diferente dos bancos, que você abre e não paga nada. É preciso isso na cooperativa. Tá? Então, a cooperativa, quando você se relaciona, você se entrega para eles, cara, o retorno para você, dependendo do que você quer, é fantástico. Só para você ter ideia, nós estamos tentando fechar uma parceria com o Sicoob, e se a gente conseguir, esse Sicoob nosso tem o Black Merit. Financiamento de carro, juros 0,95 no zero quilômetro, 100% sem entrada. Procura na internet se achar alguém fazer isso. Você vai achar o Santander, 1,45. Uma vez e meia do Sicoob. Estou falando isso para vocês porque eu fui atrás sexta-feira de tudo isso daí, né? Então a gente vai buscar as coisas, trabalha para poder trazer o melhor para o canal e a gente consegue isso, né? E essas informações é muito valiosas para quem quer trabalhar com cooperativa. E você sabendo disso, eu tenho certeza que uma hora que você for abrir uma conta, você vai lembrar do que eu falei, você vai se autopromover na cooperativa. Olha, você pode cotar para mim um seguro residencial? Você pode cotar um seguro de veículo? Você pode cotar para mim um seguro de vida? Você pode ver quanto está o consórcio de vocês? Que eu quero fechar um com vocês. Quando você faz isso com o gerente, eles te enxergam de outra forma. Tá? Isso é cliente que é ativo com a cooperativa, é um cliente vinculado com a cooperativa. E tem aquele cliente que só coloca lá os R$20, não quer fazer mais nada e quer tomar. Lembre-se que uma cooperativa, todos nós aqui formamos ela. Então, eu também sou dono da cooperativa. Então, vai emprestar para você um dinheiro? Eu preciso saber por quê. Né? Eu sou dono da cooperativa. Você também é dono. Então, quanto mais nós darmos para eles, nós teremos o retorno também. Tá? Então, em cooperativa, funciona você como cooperado e a cooperativa no global. Então, você entra e eu te dou. Você me dá e assim funciona. Tá? Com a cooperativa de crédito, é assim que você trabalha. Certo? Santander e os demais bancos hoje, os grandes bancos, Bradesco, Santander, Itaú, Caixa Econômica, Banco do Brasil, mudaram um pouquinho o formato de trabalhar. Né? Era muito comum a gente abrir uma conta em um grande banco, independente se é varejo, Van Gogh ou de alta renda, e sentar na mesa, o gerente mandar você assinar e já depositar um valor para poder relacionar com eles. Não é isso? Hoje não. Hoje você abre uma conta pelo digital, eles não te pedem nada. Te dá 3 meses, 6 meses, 1 ano de isenção de tarifa, depois o pau come. Né? Tarifas absurdas que chega até R$100 por mês. Mas chega. Tem perfil para isso. Né? Quando você abre uma conta em um grande banco, a primeira coisa que você tem que entender é o quanto eu quero me entregar para eles. Qual é a energia que você, como cliente, quer entregar para essa instituição financeira? Um exemplo. Se você falar para mim que quer ser um cliente select, você quer ser um cliente select, você tem que lembrar que tem dois pacotes. O Select Plus e o Select Normal. Select Plus, R$ 94,90 por mês. Você está disposto de pagar R$ 94,90 por mês para o Santander simplesmente para ser um cliente Select e ter um cartão, por exemplo, Santander Unlimited, um cartão ilimitado que paga aí R$ 1.290 de anuidade? Você está disposto a isso?
E qual é a sua energia para bancar isso? Você está disposto a isso? Né? Se você falar para mim que sim, você está disposto a isso, então você vai avançar uma outra casa. Que seria eu abrir a conta, eu comprovar o que eu estou falando, que eu tenho, né? E eu me entregar para esse banco. Um banco hoje de alta renda, ele exige do cliente um pouquinho de energia maior. Né? Então você vai ser um cliente select, prime, estilo, safra, personalité, os caras querem que você mostre o quanto você pode. Então, se você quer um cartão Black, por exemplo, do Itaú, lembre-se que tem anuidade. E para não pagar essa anuidade, você tem que fazer o quê? Fazer um investimento. Ah, mas eu acho horrível os investimentos do banco, eu prefiro corretora. Então, vamos lá. Eu estou falando para você que você tem que se entregar. Se você quer alguma coisa em troca, você também é obrigado a dar. E a corretora, o que ela te dá para você? Ah, ela não cobra a tarifa. Pera aí, nem tudo na corretora é de graça. Nem tudo a corretagem é de graça. Você pode falar para mim que o Tesouro Direto não tem tarifa de administração, mas você aplicar na bolsa, investir em ações, a corretora ganha de algum lado sobre você. O banco também. Ah, mas o banco cobra mais. Negocia. Hoje tudo é negociável. Tudo é negociável. Né? Você fala com o gerente. Fala, olha, eu quero investir 1 milhão, 2 milhões. Eu duvido que o banco não vai cobrir o que a XP está fazendo, o que a Rico está fazendo. E ele vai te dar aquilo que você quer com o banco. Select é a mesma coisa. Você quer abrir uma conta no Select? Eu quero um cartão melhor deles, o Centurion do American Express preto. Tá. E o que você vai dar em troca para o banco? Ah, eu comprovo minha renda de 50 mil reais, mas o banco não quer isso. Ele quer muito mais que 50 mil de renda. Ele quer um pouquinho mais. Então, quando você entra com a cabeça e o corpo inteiro para aquela instituição, você pode ter certeza que dali vai sair frutos. Eu posso contar para vocês milhares de nomes aqui no canal que fizeram isso e hoje deu bem. Vários nomes. Muitos nomes. Né? Então, quando você tem lá com o banco débito automático, ativou a corretora do banco, fez um segurinho de vida, sua casa está coberta com o seguro do banco, né? Você tem a movimentação sadia, você não fica ligando todo dia para o banco, você é uma pessoa sensata, controle mental, psicológico, legal, trabalha direitinho, sabe que tem uma renda só, duas, três rendas e não fica alterando a renda todo dia. Então, quando você anda por esse caminho, logicamente que o banco ele vai enxergar você. Quando você não consegue nada com a instituição, por outro lado, você fala assim, eu fiz de tudo, fez nada. Você acha que fez tudo, não fez tudo. Eu conheço uns para aqui no canal, que eu desafiei esses próprios membros e falei, você fez isso? Fiz. Fez isso? Tá. E eu fui fazendo, induzindo a ele responder aquilo que ele queria que eu falasse. Então, chegou num momento e falei assim, então, você acabou de falar para mim que você não fez. Então, são coisas que a gente no psicológico, a gente acha que nós estamos fazendo certo com o banco e não estamos. Né? E quando você trabalha direitinho a sua conta corrente, nesse momento que as coisas estão mudando para a era digital, logicamente que você tem mais a ganhar do que perder. Só que se você é aquela pessoa que abriu a conta agora, 1 mês, 2 meses, 3 meses, já quer para ontem o cartão limite, já quer para ontem um financiamento, e você não tem nada para eles, como que eles vão te ajudar? Né? E aí eu pego a minha experiência com o Santander, por exemplo. Cara, eu tenho lá o Limited, Visa Infinity, Mastercard Black, um Smiles Visa Infinity. 3 cartões com limite altíssimo. Financiamento imobiliário. Que tem o meu financiamento de carro com eles. Eu tinha um HB20. Comprei com o Santander. Então eu criei todo o meu relacionamento com o banco. Eu paguei 36 parcelinhas do meu carro com o Santander. Né? E o banco abriu as portas para mim. E eu reconheci isso. Né? Então o banco me deu um carro. Financiou para mim, acreditou em mim. Acreditou em mim. Me deu uma casa. Financiou para mim, acreditou em mim. Né?
me deu 3 cartões que são os 3 melhores que eles têm, né? Até o lançamento desses American Express. O que eu posso fazer pelo banco que abriu as portas para mim? Consórcio não. Consórcio não. Seguro de vida? Também não, que eu já tenho no Itaú. Eu tenho com aquele seguro que devolve depois quando você quita, né? Que é como se fosse uma previdência. Não faço, não. Mas um segurinho residencial, um segurinho do cartão, né? Um acidente pessoais, 2, 3 débito automático, pagar em dia, né? E eu tenho muito mais que 2, 3, porque eu pago a casa em débito automático, né? Os 3 cartões em débito automático, são 4. Capitalização, 2, né? Então, assim, eu criei um vínculo com o Santander. E o Santander, ele me reconhece isso hoje. Mas isso não foi de ontem para cá. Eu quitei o carro foi o ano passado. Então, durante 3 anos, eu paguei rigorosamente em dia as parcelas do meu carro. Do meu HB20. Que para mim tava muito bom. Ele me levava para todo lado, tá ótimo, né? Então, assim, quando você tem esse pensamento e você cria esse relacionamento com o banco, não tem como dar errado. E se seu gerente ele é tão ruim assim, dá uma nele também. Você vai lá e fala, poxa, fiz um consórcio, fiz um carro, comprei isso aqui com vocês, fiz tudo isso com vocês, pago rigorosamente em dia, não dá pra você dar uma forcinha pra mim? Olha, meu amigo, é que não dá, tem que comprovar. Tá, mas eu conheço tanta gente que foi comprovado por movimentação. Será que você não pode dar essa força pra mim? Eu garanto pra você, você pode confiar em mim. Olha o meu histórico com vocês. Você tá vendo quem sou eu? Eu não sou qualquer pessoa que veio pra cá, abriu uma conta e não quer vocês. Eu adoro o Santander. Você falando isso para o gerente, ele tem que entender. A não ser que seja aquele gerente que não é gerente. Que acontece. Mas um gerente treinado, capacitado, ele ouvindo o cliente e dando o retorno de volta, cara, é um espetáculo. O mesmo assim no Bradesco, o mesmo assim no Itaú, o mesmo assim no Santander, o mesmo no Banco Brasil e Caixa Econômica.